amo o Flamengo. Para aqueles que me conhecem melhor, nação rubro-negra. E para os mais chegados, simplesmente, Mengo. Eu, ao contrário de muitos, sou humilde. Comemoro minhas conquistas e jamais me escondo quando perco. Tenho orgulho de meus seguidores. Eles me sustentam, ergueram a mim e a minha casa. Serei eternamente grato a eles por isso. Mas jamais farei com que eles se rebaixem aos do lado de lá. Eu serei o suficiente para eles. Eles me amam, estou consciente disto. E o amor deles, pode ter certeza, é maior que tudo. Já conquistou até o mundo. E hoje, com milhares de anos de um louco amor, nos tornamos o maior do mundo. O time do povo, uma nação, um amor que desconhece limites.